Yes. Rapaziada, vale muito o jogo de hoje. Vale a liderança no campeonato. É a liderança, a gente vai ficar no nosso lugar e depois ninguém mais toma a lado da gente. Certo? Vamos com tudo? Vai, mais vai. Um belo aquecimento, nos entregar. Cara, dá o máximo, eu não aguento mais. Cai no chão no final, você vai ter a certeza de que deu o seu máximo. Que teus parceirinhos loucos vai entrar. Certo? Vai, essa bola aí. Valeu.